Jesus o Nazareno, ele veio salvar e buscar aquilo que se havia perdido. A humanidade tinha se afastado de Deus, a humanidade tinha esquecido de Deus. Deus levantou homens para tentar salvar, levantou profetas, levantou patriarcas, mas Deus enviou seu Filho amado. Deus enviou seu Filho amado para salvar o mundo dos seus pecados. Talvez você ache que a sua vida não tem mais jeito. Talvez você ache que pelo as suas negligências, erros, a sua vida, talvez você não sou tão digno de receber a salvação. Eu não sou tão digno para ser perdoado. Mas a Bíblia diz que, filhinhos, não peques. Mas se pecar, saiba que tem um advogado justo para com o Pai. E Ele é fiel para perdoar os nossos pecados. Não somente os nossos, mas pelos de todo o mundo. Você, eu, nós temos um advogado justo para com o Pai, aonde Ele vai absorver a tua vida dos teus pecados. O sangue de Jesus purifica de todo o pecado. O sangue de Jesus tem o poder de te purificar. O sangue de Jesus tem o poder para te limpar. O sangue de Jesus tem o poder de purificar a tua vida. Então nessa tarde, ouça a mensagem do Reino de Deus. Ouça a mensagem do Evangelho para a sua vida nesta tarde. Porque eu não venho trazer pão, não venho trazer ouro, não venho trazer prata. Eu não venho trazer coisas corruptivas. Eu não venho trazer coisas que têm prazo de validade. Mas eu vim trazer a palavra de Deus para a sua vida, que é o maior alimento. Até porque não fomos comprados por ouro, não fomos comprados por prata alguma, mas nós fomos comprados na cruz do Calvário pelo precioso sangue de Jesus. Vinde a mim todos que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Para quê? Para que venha o tempo de refrigério na sua vida. Arrependei-vos de crente no Evangelho. Arrependei-vos hoje das tuas negligências, dos teus pecados, das tuas imundícias, e deixa o Senhor trabalhar na sua vida. Deixa o Senhor trabalhar na sua causa. Deus, Ele tem um plano de salvação, e esse plano da salvação não é por homem, mas o plano da salvação é por meio do Jesus Cristo Nazareno, o Salvador do mundo. Jesus tem a palavra para a tua vida hoje. Jesus tem salvação para a sua vida. Atos capítulo 16, versículo 31. Ah, crê no Senhor Jesus Cristo e será salvo tu e a tua casa. O plano de salvação se estende para a sua família. O plano da salvação estende para a sua família.